Madrugada desta quinta-feira, Evandro Magal, prefeito de Caldas Novas, foi um dos primeiros a ser preso na casa dele por volta das 5h30 da manhã. Na prefeitura da cidade, a polícia cumpriu um mandado de busca e apreensão e de lá levou documentos e provas que podem ajudar nas investigações. Por determinação da Polícia Federal, o lugar passou a manhã toda fechado. Todos os 5 presos em Caldas Novas foram levados para o Ministério Público e lá foram ouvidos. No começo da tarde, eles seguiram para Goiânia, em um comboio de viaturas da Polícia Rodoviária Federal. Em toda a operação, foram presas 9 pessoas e cumpridos 32 mandados de busca e apreensão. Na casa de um dos investigados, em Caldas Novas, foram encontrados 120 mil dólares. Na Câmara de Vereadores, a polícia esteve no gabinete do vereador Saulo Inácio, que é aliado ao prefeito, e foi presidente da Câmara entre os anos de 2015 e 2016. É alguma coisa relacionada à minha presidência da Câmara, presidência essa a qual já prestei contas, tudo foi aprovado pelo TCM. Está disposto a colaborar com as investigações? Sem dúvida. Meu papel é esse. Quem me conhece, quem sabe da minha postura, da minha pessoa, sabe que sou uma pessoa séria, idônea. A denúncia do Ministério Público envolve pagamento de propina, lavagem de dinheiro e licitações, que seriam fraudulentas e superfaturadas. Essa empresa, por exemplo, existe em Goiânia e, segundo os promotores, é de fachada. Ela recebia milhões em contratos de iluminação com a Prefeitura de Caldas Novas, mas no lugar não tem sequer um estoque. A operação negociata foi desencadeada ao mesmo tempo em Goiânia, Aparecida de Goiânia, Caldas Novas, Morrinhos, Itumbiara, Aruanã e em Minas Gerais, na cidade de Santa Vitória. Um dos mandados de busca e apreensão foi cumprido aqui no Poupa Tempo de Caldas Novas, onde em um só lugar é oferecido vários serviços da prefeitura da cidade. Daqui foram levados alguns documentos que vão ajudar nas investigações. A expectativa é que os presos em toda a operação fiquem detidos por até 5 dias. Em nota, a assessoria do prefeito de Caldas Novas disse que ele é inocente e que não há provas contra ele. Disse também que Evandro Magal quer contribuir com a justiça para que tudo seja esclarecido o mais rápido possível. A população de Caldas Novas está indignada. Por isso que a cidade não melhora. O pessoal não cuida, em vez de cuidar, está gastando o dinheiro com coisas erradas, né? O dinheiro público, ele tem que ser usado para o povo, não para si próprio. E eu acho que quando você sai candidato, quando você é candidato e você é eleito, você tem que honrar aquilo que você ganhou, que são os votos.